com um bocadinho mais de sorte e um bocadinho mais de competência também, poderíamos ter mais pontos e mais vitórias, porque foram jogos que controlámos, dominámos, mas o que dita os resultados finais são a eficácia. Para o Mortágua, queremos dar seguimento àquilo que é o trabalho e àquilo que a equipa tem feito. Se a equipa se apresentar com a personalidade, com a qualidade e com a dinâmica que se apresentou na Sertã, mesmo com as condições climatéricas horríveis, de certeza absoluta que saímos daqui com 3 pontos, saímos daqui felizes e saímos daqui satisfeitos com a nossa prestação, não só porque nós, enquanto grupo, merecemos por tudo aquilo que temos feito regressar rapidamente às vitórias, e estou convencido que vamos fazer, mas também porque toda a gente que trabalha connosco, e a direção e a massa adepta, também merecem ver-nos regressar às vitórias e começar um de 2 jogos em casa com 3 pontos, para depois dar seguimento até ao final do campeonato. Um crescimento que nós queremos ver por parte da equipa, por parte da ideia e por parte daquilo que é a nossa ambição e o atingir dos objetivos que nos propusemos, que é ficar no top 6 do campeonato, de preferência conseguir 60 pontos. Isso implicaria nos 6 jogos ganhar os 6, mas se não ficarmos nos 60 pontos, ficamos na janela pontual que a gente estabeleceu, entre 56 e 60 pontos, que nos vai deixar satisfeitos, que nos vai deixar orgulhosos daquilo que fizemos durante todo o campeonato.